assado do Manel. Reentrega em domiciliar. Frango assado do Manel é R$7. 6 horas da noite. Pode vir, entrega domiciliar. Só não podemos deixar ali pro outro lado do canal, porque tem barco. Ninguém tem barco para deixar. Lembramos, patrocinando aqui, ó. Barra do Noronha, Madeira Giovanni, Canto do Frango, organização Massinho. Olha aí, também temos patrocinando Dona Carolina Didi para refrescar o seu dia a dia. Olha aí, ó. Sábado teremos o torneio do vinho, o grande bingo do frango aqui no Manel. Pirão é a semana inteira de festa aqui no bar do Manel, organização Nanoca e família. Olha o Didi da Fatinha também. Olha aí, ó. DJ Luciano aqui, organizando aqui toda a festa. É a reinauguração. Olha o locutor que vai chamar aqui o grande bingo do vinho. Será Vinícius? Eu estou locutando aqui. Vou locutar também sábado de Aleluia, que terá o torneio do vinho. E também terá o grande bingo do frango aqui no Manel. Não perca! É hoje a reinauguração. Venha! Aparece aqui, olha, Fabíola também. Fabíola, a professora de Lima Campos. Temos também todos vocês. Chamamos para vir aqui para encomendar o seu frango. Amanhã, segunda-feira, amanhã tem os caretas. Você também, se quiser vir para encomendar o seu Judas Manel especializado